quebrou a mão do Xangô. Caiu o machado. Não, quebrou a mão, pulso, foi tudo embora. E com o machado, que é a ferramenta do orixá. Isso é um símbolo, né? Isso é um clássico para perder ponto. É, porque a alegoria ainda nem chegou aqui, a parte de julgamento. Bom, se ela não entrou na área de desfile, e se eles conseguirem repor, que eu acho difícil. Não. Eu acho que... É a trepidação do próprio carro alegórico que danificou essa parte da estrutura. Olha que nós falávamos aqui do simbolismo equivocado, ao nosso ver, simbolismo equivocado. Esse Xangô não tem essa fúria. É uma pena, né? Porque o que a gente observa é que são peças que são acopladas, encaixadas, mas talvez aí com a movimentação do carro alegórico acaba danificando, infelizmente.